gostaria de ouvir conversar aqui um pouco com você sobre os últimos acontecimentos, o qual eu fiquei calada, porque eu queria preservar minha energia, eu tava na farofa pra curtir, pra dançar, pra aproveitar, sabe? E não pra ficar arranjando problemas. Diante de tudo isso, o assunto que entrou mais em ênfase, assim, que eu percebi, foi o da traição, o qual eu não vi necessidade disso voltar à tona de novo, porque foi uma coisa que já foi resolvida e foi um assunto que não deu em nada, entendeu? Se você pegar o pronunciamento do Nilson, pegar o meu pronunciamento, vocês vão ver o que aconteceu. E nossos dois términos não foi por conta disso, entendeu? Foi uma coisa nossa, ué, o relacionamento é nosso e só a gente sabia o que estava passando por ele. Então não eram terceiros ou outras pessoas que podiam opinar sobre. E, gente, não tem nada a ver esse assunto de traição no meio desse bafafá todo. Então, eu e o Nilson, a gente conversou, estamos super de boas, tá? Então não aconteceu nada. Eu aproveitei muito a farofa do meu jeitinho, tá? Às vezes eu ficava sozinha porque eu queria ficar, porque eu sou dessa, ué, eu moro sozinha, então tem momentos que eu gosto de ficar, de me isolar e ficar na minha própria paz. E às vezes eu ficava com a galera, ficava dançando. Eu curti bastante, eu gostei muito da farofa, inclusive. Foi muito legal, me diverti, pulei, dancei, chorei, Matuê tava lá, Matuê! Eu não gritei com ninguém, eu não quis fazer barraco, eu não quis provocar ciúmes, eu não quis provocar intriga, eu não quis fazer nada, gente. Eu tava lá na minha paz, entendeu? Eu tava lá pra curtir, que era isso que eu tava querendo mesmo, entendeu? E eu fiz. Só queria agradecer a Deus, juro. Deus, universo. Eu, as pessoas que estavam do meu lado, as pessoas que gritaram em mim, meus ex-sogrinhos, que me amam, que eu sei que eles me amam, que manda mensagem, que é uma beleza. Um beijo pra vocês. Aos meus fãs que me apoiaram. E quem não me apoiou e quem ficou falando mal de mim, eu só olhei assim e fiquei: que pena, não me conhece de verdade. Outra coisa, vocês sabem que eu vivo muito sozinha. E é uma coisa que eu tenho desde criança dentro de mim, entendeu? E que graças a Deus eu sou desse jeito, porque isso me previne de passar por maus bocados. Então, eu sou muito seletiva com minhas amizades. Eu posso andar com as pessoas e tudo mais, mas pra ser meu amigo, tem que ter o tempo, entendeu? A gente observa, a gente analisa, mas não é porque eu não sou amiga da pessoa que eu vou deixar de, né, me abrir e tudo mais. Porém, a amizade é com o tempo, e eu sei quem são meus amigos de verdade. Outra coisa, eu queria agradecer as gêmeas e a Loma que estava lá comigo, conversaram com... Porém, agora eu encontrei as pessoas certas pra andar, gente. E aí, a vida é assim mesmo. Eu quero agradecer a Deus por tudo. Deus, muito obrigada. Eu vivo agradecendo a Deus. Quando eu tô triste, quando eu tô feliz, quando eu tô assustada, quando eu tô com medo, eu sempre agradeço. Porque é nos piores momentos, quando você agradece, que você vai dar valor aos momentos bons. E eu tô dando o máximo de valor, porque eu tô muito feliz comigo mesma. Eu tô bem comigo mesma, eu tô me cuidando. Eu sinto que eu tô caminhando na direção certa, entendeu? E eu tô muito feliz.